Oi pessoal, bom dia. Aqui nós estamos numa fortaleza templária aqui na cidade de Aco, também conhecida como Acre, né? Não o nosso estado aí no Brasil. E essa foi uma cidade, né, fundamental, né, para o estabelecimento das cruzadas, né, que era um entreposto aqui, né, que vinha pelo mar Mediterrâneo, parava aqui, né, em Aco. E aqui tinha toda essa conexão, né, que é algumas tumbas, né, de umas referências, né, eclesiásticas. E aqui fixava nessa fortaleza a ordem dos Templários, né, uma ordem fundamental para as cruzadas, que estabeleceu esse projeto de reconquista, né, de Jerusalém, né, pelos cruzados, né, ordenados pelo Papa Urbano II. E aí todo esse momento aqui, os cruzados chegavam aqui em Aco. Os templários tinham aqui sua fortaleza, que também foi alvo de disputa por muitos anos com os muçulmanos, né? Então, ele teve todo esse período em que os muçulmanos reconquistaram. Saladino, né, foi o que reconquistou a fortaleza, foi alvo de disputa e foi a última resistência aqui dos cruzados, né, com os avanços das conquistas muçulmanas. Então aqui, né, tem cripta, tem aqui também uns afrescos aqui. Então aqui na Fortaleza Cruzada de Aco, Fortaleza dos Templários. E aí deixar aqui, né, essas imagens e um abraço também para o meu amigo Alex Aguiar, profundo conhecedor da história medieval e profundo admirador também dos Cavaleiros Templários. Aí, lembra aí, Alex, aqui? Então vamos encerrar aqui com esse painel central. Beleza, pessoal? Até mais. Following my Twitter as I was instructed Это мой секрет, что упадет, если другой версия по дороге, то долларов не было.